Olá pessoal, sejam bem-vindos. Muito bem, apresento para vocês um famoso exercício de um famosíssimo método de trompete. Esse aqui é o exercício 16 de flexibilidade, da parte de flexibilidade do fabuloso, né? Do grandioso, né? E do método mais estudado do mundo, do método Arban. Por que que eu fiz questão de começar o vídeo tocando para vocês? É como eu pratico o exercício, ou como eu pratico exercícios dessa natureza. O principal do exercício, já foi falado aqui muitas vezes, vocês devem ouvir muito por aí, não é a gente tocar o exercício todo, né? Praticar o exercício todo, independente do que aconteça. Quando eu digo independente do que aconteça, eu estou dizendo independente se o som tá bom, independente se a ligadura tá legal, independente do ritmo, da qualidade do som, mesmo usando posições alternativas, né, que toquei aqui um sol e um si aqui na sétima posição. Né? Aliás, na sexta posição, a gente tem que atentar a isso. Ou seja, não adianta eu avançar, avançar e avançar se o começo não está bom. Né? Então, a ideia aqui é mostrar para vocês que o final não é importante. É lógico que é importante chegar ao final, mas chegar ao final com a mesma qualidade, se não melhor, do que aquela qualidade que a gente começou a praticar o exercício. Esse exercício, existem muitas histórias sobre esse exercício. Eu vou contar três histórias dela. A primeira é que quando tinha aula com o professor João Romeu Pitoli, ele fez eu ficar um bom tempo, só praticando esses quatro primeiros compassos, para depois eu apresentar o exercício todo para ele. Então isso me custou algum tempo. Primeira história. A segunda história, quando eu tive aula com o capitão, isso se repetiu. Porque quando eu pratiquei com o Romeu, eu fui seguindo em frente, né, praticando os próximos exercícios e outros exercícios, e acabei deixando esse exercício de lado. Quando eu fui ter aula com o capitão e a gente chegou um momento de praticar esse exercício, mesmo eu tendo um pouquinho de experiência, né, porque era muito pouca experiência que eu tinha mesmo, ele fez eu repetir esse processo muitas e muitas vezes até ele conseguir ouvir uma ligadura muito boa. Não vou dizer perfeita, mas muito, muito boa. E a terceira história é uma história que contam por aí do famoso trompetista William Russo, o Boia, lá de Campinas, que o pai dele fechava ele num quarto e fazia ele praticar esse exercício muitas e muitas horas. E para quem não sabe, o William Russo, o querido Boia, ele tocava absurdamente bem. Por quê? Porque a flexibilidade é um dos pilares para se tocar trompete. Tá legal, pessoal? Olha aqui, menos de 5 minutos, mais uma vez, uma super dica. Não vou passar muito desses tempos aqui na parte aberta do canal, por uma questão lógica, né? São poucas pessoas, aliás, que chegam até o final do vídeo, né? Muitas pessoas assistem os vídeos e, como elas viram aí que nos 2, 3 primeiros minutos não tem nenhum segredo, não tem nenhuma fórmula mágica, simplesmente ela para de assistir. Mas eu quero tentar, sim, em pouco tempo de vídeo, em pouco tempo aqui de explicação, sempre mostrar algo para vocês pensarem, para vocês refletirem, praticarem. E eu tenho certeza que pode ajudar muito vocês. Lembrar vocês da nossa área de membros, que está muito legal, está acontecendo muita coisa boa. E eu quero ver o comentário de vocês nesse vídeo. Aproveita, comentem, curtam o vídeo, compartilhem o vídeo com as pessoas que precisam dessas informações, que são muito valiosas. Então é isso, pessoal. Boa sorte, bons estudos
e até o nosso próximo vídeo.